sói no seu cu. Sat Siri Siriakal, Siriakal Mahakal, Mahakal Satnam Akal Murat Wahe Guru. Sat Siri Siriakal, Siriakal Mahakal, Mahakal Satnam Akal Murat Wahe Guru. Sat Siri Siriakal, Siriakal Mahakal, Mahakal Satnam Akal Murat Wahe Guru. Sat Siri Siriakal, Siriakal Mahakal, Mahakal Satnam Akal Murat Wahe Guru. Sat Siri Siriakal, Siriakal Mahakal, Mahakal Satnam Akal Murat Wahe Guru. Sat Siriakal, Mahakal, Mahakal, Satnam, Akal, Murat, Wahe Guru. Sat Siri, Siriakal, Siriakal, Mahakal, Mahakal, Satnam, Akal, Murat, Wahe Guru. Sat Siri, Siriakal, Siriakal, Mahakal, Mahakal Satnam Akal Murat Wahe Guru. Sat Siri Siriakal, Siriakal Mahakal, Mahakal Satnam Akal Murat Wahe Guru. Sat Siri Siriakal, Siriakal Mahakal, Mahakal Satnam Akal Murat Wahe Guru. Por essa conexão linda, vou contar para vocês que a iniciativa deste programa surgiu para a gente poder nos conectar com os nossos queridos, a gente que está aqui em Minas Gerais, no alto das montanhas, Ecovila Sementeiros. A gente sente muita saudade e muita vontade de conversar com os nossos queridos e queridas. Então, a gente tomou essa iniciativa de construir esse programa semanal para trazer aí uma pessoa que toca o nosso coração e também que a gente acredita que vai partilhar o seu saber, que vai trazer inspiração para mais pessoas. São pessoas também que nos inspiram. Então, com vocês, eu convido o nosso querido, que nos inspira sempre, Rafael Moreno. Pessoal, o Rafa vai fazer um teste aqui. Aqui não, né? Na casa dele. E eu acho que vai rolar agora, tá? Guarda só mais um pouquinho, não saiam. Ficam aí conectados com a gente, mandando suas boas vibrações. Vamos soltar o clipe dele? Faz o seguinte, a gente vai soltar então o clipe do Rafa aí pra vocês. A gente vai soltar no meio da entrevista com ele, do bate-papo, né? Para ele até explicar o processo de criação desse clipe. Mas aí depois ele fala, vamos fazer assim, porque aí é o tempo da gente ajustar aqui, tá bom? Então a gente vai soltar o clipe do Rafa, produção Rafa Moreno. E vamos lá, fiquem aí, acompanhem o clipe, que depois ele vai comentar sobre o clipe e todo o processo de criação.
Páscoa cura, ó sagrada medicina, que me mostra e me ensina que a vida pode ser mais pura. Gratidão pela paciência. Eu aqui falei um monte, depois a gente se deu conta que meu áudio também não estava saindo. Mas eu vou só brevemente fazer essa abertura agora com o Rafa. Rafa, gratidão. Gratidão, queridos. Primeiro InaCast com o Rafael Moreno. Gente, o tema de hoje é criatividade, como eu comentei para vocês. Então, como estar... criativos, como a gente nutrir trabalhos em que a gente se sinta recompensado, se sinta de fato trabalhando de acordo com o que a nossa alma deseja.
Então, por isso, a gente trouxe o Rafa para contar para vocês a trajetória profissional dele. Ele que nunca trabalhou com carteira assinada, sempre trabalhou de maneira não convencional. Então, Rafa, conte para o pessoal, para inspirá-los aí nesse novo tempo. Arrou. Gratidão, gente, pela paciência aí. Vamos lá. A Vaninha é muito engraçada, né? E aí a primeira vez que ela me pediu um documento pra gente tocar no Sesc, o que era mesmo? É o PIS, não é? Eu nem sei, ó, eu sou meio era um fora release, das coisas. Né, assim. Release, não, uma bibliografia. Não, uma vez que a gente foi fazer o Sesc, você me pediu, acho que o número do PIS. Ah, não era foi, um assim. PIS Pazep, então, gente. Aí eu falei assim pra ela, eu falei, Vaninha, eu não tenho, porque eu não tenho carteira de trabalho. Ela falou, como assim? Você nunca trabalhou de carteira assinada? E eu falei, não, nunca trabalhei, né? E, sei lá, eu acho engraçado, né? Pensar, falar, nossa, é verdade, né? Nunca trabalhei. O máximo que eu consegui na minha vida foi ano passado, eu trabalhei 3 meses como PJ numa empresa. Mas aí é outro processo, né? Uma CLT não existe na minha vida. E assim, quando eu tava no colégio... Há muitos anos atrás, eu já queria fazer faculdade de música. Até aí, tranquilo. E só que logo que eu saí do colégio, o meu primeiro trabalho foi dar aula de música. Eu tinha 17 para 18 anos, e aí eu comecei a dar aula para o vizinho de um amigo que era do colégio, que era criança. Aí desse menino, que hoje já é um homem, né, formado, médico, tudo, o Vinícius... ele passou o contato para um amigo, esse amigo passou para outro amigo, e assim eu comecei a dar aulas. E dando aula, é aquilo que a gente estava falando antes de dar os problemas, né? Ali eu já comecei a fazer uma rede de conexões, de informação mesmo, né? De, nossa, que legal, né? Como que uma pessoa aprende? Isso assim, sem nada de conhecimento pedagógico. Fui com a cara e a coragem. E aí começou um aluno, dois, três, quatro, cinco, a coisa foi aumentando. E isso começou a me dar, lógico, um retorno financeiro, né, razoável. Né? Porque eu não tinha aptidão para fazer, assim, nem trabalhar com os meus pais, assim. Por mais que eu tentasse, né, meus pais tiveram um comércio, né, no mercado municipal de Pinheiros, era um pet shop e tudo. Minha mãe é administradora, meu pai, ele presta serviço até hoje, né, ele faz serviço de banho e tosa com animais, tudo. Mas eu nunca, sabe, eu olhava e falava, nossa, isso aqui não é pra mim, sabe? Então, mesmo que eu tivesse que, sei lá, dar conta dos negócios da família, não sei se ia dar muito certo, porque eu não, eu não me adaptaria. Isso que eu ia te perguntar, Rafa, teve algum momento que você ficou desanimado e que, de repente, tenha passado pela sua cabeça de adentrar aí nesse ambiente corporativo convencional? Então, mais recentemente só... Porque assim, né, só vou resumir assim, para chegar onde você perguntou. Então assim, dando aula, aí eu falei, pô, esse negócio de dar aula é interessante. Aí eu fui para a primeira faculdade, que é a Unesp. Mas a Unesp eu não cheguei a terminar. Eu saí no terceiro ano por divergência de pensamento mesmo, não me adaptei. E aí fui para o Sousa Lima fazer o bacharelado. Aí sim, fiz todo o processo da faculdade. Até então, e isso foi até 2016, eu terminei em 2016. Então, assim, até 2016, tudo que eu fiz na minha vida era música. Tudo. Tudo. E principalmente nos anos da faculdade, que, né, eu entrei em 2011, mas assim, de 2012 até 2016, eu toquei com muitas pessoas, eu toquei em orquestra, toquei em big bands, toquei com muitos grupos de música instrumental, de jazz, né? Esse era o meu meio, era o habitat onde eu estava inserido na época. Só que, no fundo do meu ser, eu também sabia que aquilo não era exatamente o que eu queria para a minha vida artística. Eu não sei, eu olhava assim, eu sempre gostei muito, né? E sempre admirei muito. A questão do músico de jazz, da atitude, do estudo, né? Da veia artística, até da atitude, assim, né? Não só dos músicos atuais, mas caras como Miles Davis, né? A atitude que eles tinham em relação a isso tudo. Mas eu olhava assim, eu falava, cara, isso talvez não seja pra mim. Acho que deve ter mais, né? E
E foi só quando eu conheci as medicinas da floresta que a coisa começou a abrir mais. Aí começou a abrir mais, começou a abrir mais, e aí eu comecei a desenvolver o meu trabalho. Até então, beleza. Só música na vida. Em 2017, quando eu fui acidentalmente, mas lógico que não é acidentalmente, quando eu fui parar no Sigma, ali a coisa começou a expandir muito. Então, ali eu comecei a me tratar, né, fazendo terapia com a Márcia, que está aqui no chat, tenho certeza que eu vi ela aqui, então um beijão para você, que é minha irmã de alma. Eu comecei a fazer trabalhos no Sigma também, pequenas coisas, né? É ali que eu comecei a mexer com design, ter que fazer uma arte, ter que fazer uma capa para um evento, esse tipo de coisa. E assim, eu, o Adriano sabe, a Vaninha sabe mais ainda porque é casada com o Adriano. O Mago, o mago no Tzolk'in é um ser meio multidimensional, assim, de querer fazer muitas coisas, assim. Né? Principalmente com coisas de tecnologia, né? Eu e o Adriano, a gente tem umas coisas muito semelhantes, assim, que é muito, muito engraçado. Então, assim, eu sempre gostei de tecnologia, né? Mesmo na faculdade, eu era a pessoa que sabia mexer com gravação, com placa de som, com software e tal, e eu sempre gostei dessas coisas. Então, fui juntando. E aí, enfim, fui abrindo esse caminho, total. Aí, assim, você falou de ter essa crise e tudo. Eu já tive essa crise mais recentemente, porque, assim... casar é um outro processo da vida, né? Então, assim, a gente, né, tem, assim, o sistema, do jeito que ele funciona, ele nos impulsiona a ter que dar conta de como as coisas funcionam, né? Você tem que jogar o jogo. Então, para jogar o jogo, você fala, opa, talvez eu tenha que abrir mão disso, ou o que eu posso fazer para dar conta, né? Então, na minha época, no ápice da minha carreira musical pré-espiritualidade, eu cheguei a tocar, sei lá, em 10 projetos ao mesmo tempo, assim, tipo, fazia 2, 3 shows, assim, talvez não seja tanto, tem músico que faz mais, mas para mim já era bastante, eu tinha várias coisas, num dia tinha gravação, 2 gravações e um show, então, assim, eu vivi uma coisa muito intensa na música, né, mas era só música, então tá tudo dentro do mesmo patamar. Depois, né, no período pós-Sigma e até o presente, eu comecei a fazer várias coisas. E isso começou a abrir minha mente. Eu falei, opa, isso são coisas legais. Isso está agregando profissionalmente e isso está agregando na minha arte também. Porque daí é aquela coisa, ao invés de você se inspirar somente pela sua área, né, por exemplo, um músico que só ouve música, né, ou sei lá, um músico, um rezador, né, sei lá, uma pessoa que só ouve aquilo, né, por exemplo, vamos supor, a Semente Cristal, né, a gente trabalha com mantras, com músicas devocionais, mas tenho certeza que o Adriano também tem a história dele musical, né, já teve outros projetos, tudo, e tem uma bagagem musical, e isso agrega muito. Exatamente. Então, assim, a minha bagagem musical já me agrega possibilidades diferentes para o meu trabalho solo. Isso já é um diferencial que eu reconheço, porque é a minha história. Enfim, eu lidei com aquele material musical, com aqueles acordes, com aquelas sonoridades, aqueles ritmos, né, aqueles ritmos. Enfim, agora, se for pegar isso e ampliar mais, por exemplo, o estudo do design começou a agregar outras coisas. Então, às vezes, eu me inspiro para fazer música olhando para uma peça de design, e às vezes vice-versa, às vezes eu me inspiro a fazer uma arte, mas ouvindo uma música, assistindo um filme, assistindo uma série. Então, essa multidisciplinaridade eu acho muito importante, porque a minha mente TDAH funciona assim, entendeu? São várias coisas ao mesmo tempo. Né? Rafa, interessante você falar agora, né, dessas várias conexões que o campo da arte nos traz. Né? É bem importante a gente falar isso nesse momento, especialmente que o país está passando, né? Que a gente vê a cultura, um país que é tão rico em diversidade cultural, e ele tá desconstruindo, né? Desmoronando tanto incentivo às diversas manifestações culturais e artísticas, né? E é bem importante, porque as pessoas em geral, a arte, ela é muito subjetiva.
Então, em geral, as pessoas não acreditam que isso não seja, de fato, um trabalho. Muitas vezes até falam, não, a gente valoriza. Mas é quando vai pagar, de repente, uma bilheteria, comprar um álbum, né, de um artista, a pessoa, às vezes, não quer. E quanto a arte, ela faz parte das nossas vidas, né? E ela é necessária. Seja total, música, seja um quadro, seja, enfim, as diversas manifestações, né? O fazer manual, enfim. É muito interessante você falar vamos isso. Vamos ouvir uma música do Rafa, né? Que ele entrou até agora. O Adri tá convidando você aí pra gente... Pra você fazer uma música, né? Sua. Faz já? Opa! Oh, meu Deus. Depois a gente continua com mais uma rodada aí de fala. Tá bom. Pra dar uma descontraída. Legal. Eu ouvi você falando no começo que hoje o Kim do dia é a mão, é isso mesmo? Isso mesmo, mão galáctica. E aí você falou que a mão representa a cura, né? Representa a cura. Então eu, como Rafael que sou, eu mago quero tocar que essa és. Música. Que mago que sou. Eu quero tocar essa música que ainda não foi lançada, que é a música chamada A Cura de Rafael. É uma música na egrégora do Arcanjo Rafael. Que legal. Música inédita, então, aí pra gente agora. Que lindo, meu irmão. Trazendo a cura e a verdade, quem é que vem com tanta humildade? Saber divino traz a expansão. Arcanjo do som e da compaixão, a consciência que nos traz a integridade, que sem mistério nos mostra a realidade. Qualquer céu, ele é a cura, é o arcanjo Rafael. Trazendo a cura e a verdade, quem é que vem com tanta humildade? Saber divino traz a expansão. Ele é o arcanjo do som e da compaixão, a consciência que nos traz a integridade, que sem mistério nos mostra a realidade. Vem de longe, muito além de qualquer céu. Ele é a cura, é o arcanjo Rafael. Quem vem de longe,
a cura, é o arcanjo Rafael. Quem vem de longe, muito além de qualquer céu, ele é a cura, é o arcanjo Rafael. Tem um trechinho aqui, o Adriano me deu um pito aqui. Não cantar junto, porque, né, além de cantar desafinada, eu também caí no delay. Transição ao vivo, né, você lá, a gente aqui. Às vezes parece que cantando junto vai estar junto. É que é muito emocionante, aí a gente acaba abrindo a boca e soltando a voz. Queria aproveitar aqui e agradecer o nosso irmão Anderson, da Pôr do Sol, nos presenteou com essa caneca aqui. Caneca, né? De Gaia aqui, o Anderson da Porto Sol, aí, que está com um site muito bonito, vendendo muitas das coisas, né? Sobre as medicinas da floresta e sobre essa cultura em geral do xamanismo. Gratidão, meu irmão. Gratidão, Anderson. Viva Porto Gratidão, Sol. Gratidão, meu querido Anderson e toda a família Porto do Sol. Bom, a gente está com o chat aqui aberto, Rafa, e está surgindo algumas perguntas. Está bem legal a interação do pessoal, agradeço demais. Ai, gente, que linda essa rede. É isso mesmo, aqui vocês têm a oportunidade de se conhecerem, inclusive, e descobrirem que muitas pessoas estão com as mesmas dúvidas, né? Estão nos mesmos processos, é muito bacana. Bom, Rafa, a Ariane aqui, ela comenta que a empresa que ela está é muito engessada, não é aberta às mudanças. Então, eu gostaria que você falasse um pouco isso, quando a pessoa está num ambiente em que ela não pode manifestar a sua força criativa, como que a pessoa lida com isso? Eu vou te fazer outra pergunta aqui, tá? Aí você já engata. E deixa eu ver aqui. Aí o Roberto, o Robertones, querido, que está aí conectado, ele gostaria de saber como funciona o processo criativo para a composição das suas músicas. Legal. Então, traz aí para a gente esse retorno aí para as pessoas, por favor, vou querido. Vou responder a primeira, então. Vou salvar aqui na memória, então. Sobre não conseguir expressar, porque assim, né? O sistema, o trabalho convencional do jeito que ele é, ele é repetitivo. Você não tem uma liberdade, né? Mesmo que seja um trabalho criativo, sei lá, mesmo que fosse uma, né, no caso, sei lá, se ela fosse designer e trabalhasse numa agência de publicidade. Eu vejo muito isso pelos grupos, pelas pessoas que eu conheço também desse meio, que também reclamam, porque assim, publicidade é um mundo muito louco, né? Muito rápido, muito acelerado, tudo. Então, às vezes, o designer, enfim, ele tem que fazer um projeto, mas ele tem que fazer para ontem. Então, não dá tempo dele colocar aquilo, aquele esmero todo, aquela qualidade, os detalhes, do jeito que ele gostaria. Ele tem que fazer porque ele tem que entregar. Então, assim, isso é muito comum. Né? Mesmo numa área que é uma área de criatividade, né? Projeto visual, projeto musical, projeto cultural talvez não tanto, a Vaninha pode me corrigir. Uhum. Mas assim, um projeto visual que seja, você, né, seja estático, seja animação, vídeo, enfim, às vezes você tem uma demanda ali e você tem que cumprir aquilo e pronto. Tá bom. E pronto, não tem liberdade. E aí o que você pode fazer para suprir isso, já que você não consegue colocar isso no seu trabalho, procure uma forma de fazer isso fora do trabalho. Sei lá, se você não toca um instrumento musical, aprenda um instrumento musical. Se você não escreve, passe a escrever. Se você não desenha, experimenta rabiscar. Experimenta colocar para fora
coisas, assim, de formas que você nunca tentou. Cozinhar, porque uma vez... Rafa? Oi? Cozinhar, o próprio ato de cozinhar. Exato, exato, exato. A transformação do alimento, né? Uma alquimia. Mesmo aqui, também. Você falou um negócio chave. Outro dia eu estava aqui em casa com a Amanda, e aí uma hora eu tava cansado, assim, porque eu estava trabalhando, né, no home office aqui, fazendo coisa, editando vídeo, tudo, mas uma hora a cabeça já não estava dando conta mais. Aí eu falei, eu vou descansar, eu vou cozinhar. Para me acalmar, para me ajudar, sabe, tirar a cabeça daquilo, que estava muito tempo, já estava exausto já. Então, assim, cozinhar também é uma alquimia, é maravilhoso, né? Para quem não sabe ainda, bota em prática. Verdade. A gente tem que se arriscar a fazer coisas que a gente não sabe. E assim que eu vou fazendo as coisas, né? Eu vou metendo as caras. Eu falo, nossa, eu nunca... Quando eu sinto um gostinho por algo, eu falo, olha, eu nunca tentei, mas deixa eu tentar para ver se eu consigo. Sabe? E assim eu vou aprendendo muitas coisas. E vai ganhando um repertório vasto, né, de tudo. Exatamente. E isso que eu estou falando já conecta com a pergunta do Robertones. Uhum. Que, assim, processo criativo, eu poderia falar muito, muito tempo, assim, que é um assunto super interessante, super gostoso, né? Eu mesmo me questiono muito sobre como é o meu processo criativo, né? Como que eu, Rafael, funciono. Porque, assim... antes de escrever a primeira, né, antes de fazer a primeira, tudo tem um start. Então, assim, existia um nada e existia um Big Bang criativo na minha vida, né, que começou com a Ayahuasca Cura, que foi a que a gente passou o clipe. Então, assim, como que foi o processo criativo dessa música? Eu vou usar o primeiro exemplo dela. Ela surgiu da música, ela surgiu da parte sonora. Esses acordes aqui... Isso foi uma pequena jam session que eu fiz com um amigo após um trabalho com as medicinas. E aí, enfim, depois que eu fui para casa, esse som ficou na minha cabeça, esses três acordes. E isso é uma parte do processo criativo que é a incubação. Porque aquilo começa a vir um loop na minha cabeça. Isso eu tenho sempre. Aquilo vira um loop na minha cabeça. Então, mas foi questão de pouco tempo. Aquilo começou... E aí, de repente, a letra, que era realmente uma coisa inédita para mim, a letra veio com muita facilidade. Ayahuasca Cura, Sagrada Medicina e assim por diante. Então, tudo veio muito fácil assim, em relação à letra, mas partiu do som. E também, enfim, teve um elemento extra assim, que foi uma... Que eu sempre conto que foi uma miração sonora. A parte do... Isso aí eu ouvi que nem se fosse um coral na minha mente. Que lindo. Não era a minha voz cantando, eram muitas pessoas cantando. E aquilo mexeu muito comigo. Então, assim, essa música surgiu disso. Outras músicas, assim, não são todas, né? Aquela coisa assim do mito, né? Do gênio e tudo. Isso sempre é muito falado, né? E nem sempre é assim. Algumas vezes é. De fato, algumas vezes acontece. E é muito gostoso. Né? Por exemplo, eu sou a paz, a luz e o amor. Eu estava voltando para o Sigma com a Márcia e com o Álvaro. A gente tinha ido almoçar ali pertinho. E aí, a hora que a gente voltou, eu subi lá no quarto, peguei o violão, peguei e comecei. Sou a paz, eu sou a luz, eu sou o amor. Eu sou a paz, eu sou a luz, eu sou o amor. E aí, nem uma hora, sei lá, saiu a letra inteira. Que lindo. Mas algumas letras... Algumas músicas eu tenho que fazer um entendimento, um alinhamento. Às vezes vem a música primeiro, e isso eu acho que é o mais difícil. Por exemplo, eu estou num processo agora que, assim, do Big Bang, de Ayahuasca Cura, até agora, eu tenho, sei lá, quase 100 músicas escritas. Uau. Mas eu só lancei 8. Né? E no disco, né, Cura e Ascensão, só tem 8. E todo mundo perguntava, mas essa música vai estar no disco? Eu falava, não, dessa vez não. Mas e essa música vai estar no disco? Eu falo, cara, não cabe tanta música. Assim, as músicas são grandes e tal. Então, assim, eu tenho muitas músicas. E aí, do ano passado para cá, eu tô tendo uma pausa. Para alinhar várias coisas, acho, né, na vida, organizar certas coisas. Porque não, senão fechadinha no canal. Né?
É, então, exatamente. Dá uma segurada, porque senão... Nossa, mas tinha uma época que era muito incrível. Enquanto eu estava gravando o disco, indo lá pro Tony, em São Bernardo, pegava o ônibus, pegava o trem, tudo. Mas, às vezes, no meio do processo do disco, eu escrevi várias músicas. Inclusive, Filhos da Luz, que nem fazia parte do disco, mas que surgiu no meio do processo. Então, era muito mais ativo. Agora, tá mais contido. E daí, tem uma base de música, são 5 acordes. E esses 5 acordes me pegaram. Mas eu não sei do que se trata a música ainda. Eu preciso descobrir ainda. Porque não me veio uma ideia do que ela quer falar. O que essa música está me dizendo? Eu estou tentando traduzir ela. E todos os dias eu fico ali na minha cabeça pensando. Nossa, mas... Nossa, que será que ela quer me dizer? Esse modo eu acho mais difícil. Às vezes, faz tempo que não acontece, mas vem a letra primeiro. Às vezes vem ali uma frase, tudo, que nem Mãe Terra, assim. De Mãe Terra também. Começou ali com o refrão e aí engata. Aí o negócio é maluco, porque engata... E aí vai construindo, você vai fazendo. Aí às vezes tem aqueles momentos que... às vezes é uma questão de palavra, uma questão de poesia, né? De fonema ali, de rima que eu quero encaixar. E aí às vezes leva um tempinho para poder acertar alguns detalhes. Mas esses detalhes são os detalhes mais materiais. O importante para mim sempre é o quê? O conteúdo e a mensagem que precisa ser passada. Eu sempre trabalho com esse feeling. O que essa música precisa passar para as pessoas? O que ela está passando para mim e o que, através de mim, vai ser passado para o próximo. Legal. Então, eu sempre procuro fazer essa tradução o mais fiel possível, né? Que bacana. E é mais ou menos assim. É um processo, não é único. O processo criativo, para mim, ele tem vários funcionamentos. Sim. Aí, eu tento organizar, de alguma forma, no meu mental, para que eu reconheça. Ah, essa música aqui, eu acho que se eu trabalhar desse jeito, talvez eu consiga fazendo. Então, é um misto de inspiração com trabalho. E o trabalho tem que existir. Você tem que colocar sua cabeça naquilo. Ah, será que eu consigo colocar essa palavra aqui? Ah, será que eu consigo colocar essa nota aqui? Será que se eu fizer isso? Será que essa melodia fica boa? E assim vai. Aí você vai testando. É um experimento também, né? E é maravilhoso de fazer. É uma delícia, né? Ai, Rafa, você falando é muito gostoso mesmo. A gente revê os nossos processos aqui em casa. Sim. E a Ariane comentou aqui que ela não falou que a empresa que ela trabalha é uma empresa de eventos. E aí foi muito interessante a sua fala, né? O quanto, quando as pessoas estão em alguma gestão, então elas são funcionárias, de repente, de uma empresa, elas não trabalham por conta, elas ficam sob a gestão de determinada empresa, né? A filosofia, sim, valores daquela organização. Sim. E, às vezes, a nossa potência criativa, ela está tão alta, ela está tão aflorada... E aquela instituição não consegue compreender, porque ela, enfim, é o tempo de cada um. O tempo daquele gestor é um tempo, de repente, que está na era passada, na era de peixes, enquanto a gente está vibrando a era de aquário, né? Aí a era da expansão, da luz. Sim. Então, o que eu venho te falar, Yane, acho que a fala do Rafa é muito propícia nesse sentido, né? E eu te falo o seguinte... a pressão, ela vem por fora, né, de fora, e ela também vem de dentro de nós. Então, quando a gente está sofrendo uma pressão interna muito grande, a gente tem que olhar que, de repente, é o momento da gente movimentar, a gente transformar, a gente mudar o nosso mundo. Né? Então, se você anseia por coisas que, às vezes, os seus gestores não conseguem compreender... De repente é o momento de você alçar novos voos, né? E se jogar e confiar que o universo é abundante e você está amparada pelos braços da grande mãe. Então é um pouco isso. Agora do Robertones, do processo criativo, o Rafa falou aí maravilhosamente bem, que é o que a gente passa aqui, o Adriano também passa. E eu só vou dar uma pitadinha, né? Porque vocês sabem, aqui é o arquétipo tormenta solar, então eu preciso dar uma pitada aí, uma temperada. Dá uma esquentada aí nesse molho. Eu vejo o processo criativo, ele sendo nutrido de diferentes formas também, né? Então, você vai lá lidar com uma planta, você coloca a mão na terra, você vai fazer uma comida, tudo aí você está nutrindo a sua força criativa. Você coloca uma música e dança, né? Então, o Rafa e o Adriano, eles são muito musicais, né? Então, a força criativa vem e manifesta com música, mas não se sinta
assim, ai, mas eu não escrevo música, né? Não componho. Tudo não, bem, precisa, né? Cada um, é único e tudo se soma. Eu também não faço música, apesar de tocar com a semente, né? Eu não componho. Então, o que eu faço, assim, a força criativa vem para mim em diferentes formas, né? Então, ela vem no momento que eu estou inspirada e danço. Ou eu cozinho, ou eu faço umas massas, eu também escrevo. Então, a gente poder observar como vem essa manifestação, como a gente manifesta, no sentido de colocar isso de forma concreta. Como a gente manifesta, né? Seja a gente colocando essa força criativa para fazer um amor gostoso e criativo, seja para a gente escrever uma poesia, ou seja para a gente fazer uma roupa, costurar, fazer um serviço manual, enfim, a gente manifesta aí e pode trazer para o material, para o concreto, de diferentes formas, não é? Acho que é um pouco isso. Não, com certeza. Tem muitas formas, né? Eu acho que você falou de uma forma ampla e, lógico, é como você falou, eu e o Adriano, a gente tem a força musical, né, muito acentuada, mas tem muitas formas de ser, né, um ser criativo, isso. De colocar isso, de manifestar isso, né? Porque é uma energia, energia, aquela vontade, né? De fazer algo. Kundalini. Né? Sei lá, outro dia vi um conhecido, um músico, guitarrista, tudo, não é, na verdade, muito instrumentista, grande músico, e aí ele resolveu fazer um hack, e aí ele se descobriu na marcenaria. Ai, e eu falei, nossa, olha isso, entendeu? É, fala assim, e se eu tentar fazer isso? Acho que o e se é a melhor coisa, né, quando a gente se permite. E se eu tentar? E se eu me permitir fazer algo que eu nunca fiz, mas que me interessa agora? E aí você pode descobrir grandes coisas, entendeu? De diversas formas, não só na arte, né? É verdade. A arte e aí é uma autoalimentação, né? Então, Robertones, essa coisa de alimentar, né, o processo criativo, é você sempre, uma coisa vai buscando, então você vai estudar, você vai acabar se conectando com pessoas de determinados assuntos, e isso sempre vai alimentando a força criativa, né? Sim, a gente se alimenta do mundo. Não, total, total. Vamos aproveitar esse momento aí. A gente queria passar para você, Rafa, um recado. Uma pessoa aí muito especial que mandou um recado aí para você, para nós. Ah, é? Eu não sei se você vai conseguir, através dessa transmissão, mas você está conectado aí também no YouTube? Tô no YouTube aqui. Então tá, vou mandar esse recado aí, vê se você ouve aí no YouTube aí, dá um... Então, surpresa! Dá um vou grau aí. O fone um pouquinho aqui, tá bom? Isso, dá um grau no volume aí que eu vou transmitir pra você aí. Abençoados irmãos de caminhada, irmãs de caminhada, eu saúdo a todos, Rafael Moreno. Eu vim aqui em gratidão ao Rafael, pela abençoada parceria que temos, por ele estar caminhando conosco, né? Com a morada, com a nossa casa, estar sempre conosco quando nós pedimos e ele pode nos atender. E, Rafa, de coração, gratidão por tudo que você faz por essa casa e tem feito por essa casa e por todos que aqui chegam. Tenho muito orgulho de já há 3 finais de ano você estar aqui conosco e todas as curas que a sua música, que o seu poder musical, que o poder da sua consciência nos traz. E gostaria de homenagem a todos nós pedir a Ayahuasca cura. Amém. Queridos, voltamos aí. Rafa está terminando de ouvir, tem o delayzinho. O delay. Espera um pouco. Como é que o coração fica?
O coração explode de gratidão e alegria, que né? Eu passei o fone. Como é que o coração fica? Muita gratidão, né, Rafa? Ô, Cássia. Ah, só, nossa, fiquei emocionado aqui. A gente também, quando a gente recebeu, a gente ficou nossa, emocionado. Que inesperado, hein? Isso aí, ó, isso aí é... Balançou as estruturas aí, né? Balançou aqui, peraí que eu fiquei... Momento até... arquivo confidencial. Ah. Ai, gente, eu queria fazer também agora um momento merchan aqui. Olha, gente, olha o que a gente foi presenteado hoje. Isso daqui é um morango orgânico, maravilhoso. Nossa, que lindo. Aqui, oh, mas esse jabá, só você se aproveita? Como é que é isso? Eu ganhei da Marcela aqui. Só você se beneficia dessa propaganda? É uma amiga nossa aqui de Bueno Brandão. Marcelina, ela trouxe pra gente uma caixa de morango lá do sítio dela. Delícia. Tive que fazer propaganda, né, gente? Orgânico. Né? Bem, eu quero agradecer a Cássia e a Morada do Xamã, que são grandes parceiros aí de caminhada, né, junto com a Semente, inclusive o trabalho que foi, né, Rafael Moreno e Semente Cristal foi um dos melhores que já fiz e que já fizemos, foi incrível. Verdade. A Morada tem um trabalho muito sério, eu respeito muito e amo demais essa casa. Só agradeço, né, pela oportunidade de sempre abrir as portas para a gente, né, tanto para mim quanto para a Semente, para todos nós, para a gente levar o nosso trabalho, que está na mesma vibração, né? Na vibração da cura, né? Do respeito, do trabalho sério com as medicinas. Então, eu só agradeço a você, Cássio. Pedindo, com certeza, pós-pandemia, né? Tenhamos fé que vai dar tudo certo e ano novo... Morada do Xamã, com certeza. E aí, toca a Ayahuasca Cura? Pode tocar, Rafa. Toca aí, Vasca Cura. Opa. Então vai. Sagrada medicina que me mostra e me ensina que a vida pode ser mais pura. Ayahuasca mostra todo o seu interior, olhos abertos ou fechados, é miração e louvor. Ayahuasca cura. Cura todas tuas feridas, as mazelas desta vida, deixa a força te levar. Ayahuasca liga com a essência ancestral, as histórias de outras vidas, sacramento natural. Comecei minha caminhada sem sentir quem era Deus, sem saber quase nada sobre quem era eu. Fui subindo essa escada do plano espiritual, respeitando e me curando pela força do astral. Aprendi a tratar meus irmãos como igual, com a chacrona e o jagube, Deus acima do bem e do mal. Vi os povos da floresta que tem tanto a ensinar, com os espíritos e a reza, que a natureza é o nosso lar. Cura, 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 cura. Já não quero mais sofrer. Cura, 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 cura. De um amor.
reza, reza, reza. Peço a Deus a proteção. Reza, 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 reza. Água, fogo, ar e terra. Cura, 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 cura. Já não quero mais sofrer. Cura, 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 cura. No amor quero viver. Reza, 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 reza. Peço a Deus a proteção. Reza, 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 reza. Água, fogo, ar e terra. Ayahuasca cura, ó sagrada medicina, que me mostra e me ensina que a vida pode ser mais pura. Ayahuasca mostra todo o seu interior, olhos abertos ou fechados, admiração e louvor. Ayahuasca cura, cura todas as tuas feridas, as mazelas desta vida, deixa a força te levar. Ayahuasca liga com a essência ancestral, as histórias de outras vidas, sacramento natural. Comecei minha caminhada sem sentir quem era Deus, sem saber quase nada sobre quem era eu. Subindo essa escada do plano espiritual, respeitando e me curando força do astral, aprendi a tratar meus irmãos como igual, com a chacrona e o jagubi, Deus acima do bem e do mal. Vi os povos da floresta que tem tanto a ensinar, com os espíritos e a reza, natureza é o nosso lar. Cura, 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 cura. Já não quero mais sofrer. Cura, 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 cura. Já não quero ofender. Reza, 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 reza. Peço a Deus a proteção. Reza, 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 reza. Água, fogo, ar e terra. Cura, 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 cura. Já não quero mais sofrer. Cura, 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 cura. No amor quero viver. Reza, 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 reza. Peço a Deus a proteção. Reza, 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 reza. Água, fogo, ar e terra. Pode ser mais pura. Ayahuasca mostra todo o seu interior, olhos abertos ou fechados.
achados, miração e louvor. Ayahuasca cura, cura todas as tuas feridas, as mazelas desta vida, deixa a força te levar. Ayahuasca liga com a essência ancestral, as histórias de outras vidas, sacramento natural. Cura, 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 já não quero mais sofrer. Cura, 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 já não quero ofender. Reza, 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 peço a Deus a proteção. Reza, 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 água, fogo, ar e terra. Cura, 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 já não quero mais sofrer. Cura, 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 no amor quero viver. Reza, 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 peça a Deus a proteção. Reza, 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 água, fogo, ar e terra. Suei aqui. Nossa, a gente também, que força. Energia boa. Que delícia. Muito bom. Gratidão. Gostoso. Gratidão. Demais. Fui longe. Ai, aqui. Razão. Muita energia, muito amor. Gostoso. Né? Gostoso. Muita verdade aí nessas palavras. Sim. Porque é isso que essa, sim, sagrada medicina traz. É muito, é divino. É, né? Divino. Ô, Rafa, então a gente, bom, a gente tá com tempo mais do que, né? A gente tinha programado para 8h30 encerrar, né? Né? Mas aí teve todo esse movimento do astral, né? E a gente agora tá aqui, já são 21h46, então a gente caminha aqui para o encerramento. Mas eu gostaria de pedir para você fazer uma fala, assim, para as pessoas. Como você vê esse movimento, assim, dos novos trabalhos, né, que estão surgindo dentro dessa dinâmica mais relacionada com a tecnologia? Então, como as pessoas podem, de repente, sair de um trabalho convencional
não digo sair, mas de repente se movimentar, aproveitando todo esse movimento de transformação que o planeta está passando, né? Uhum. Que eu acho que é isso mesmo, a gente tem que aproveitar a onda, né? A gente tem que se jogar na onda, sem medo mesmo, sim, né? Com certeza. Então fala um pouquinho aí pro pessoal e para eles te ouvirem, né? Falar um pouquinho mais aí de criatividade, que esse é o tema. Sim. Eu acho que a primeira coisa para quem deseja se desligar, né, de um trabalho convencional e do sistema, assim, né, que a gente brinca, mas é sério isso, né? O sistema, ele é opressor, né? Então, muitas pessoas têm esse desejo, mas não sabem por onde começar. A primeira coisa que acho que é prudente é você não largar, assim, lógico, cada caso é cada caso, mas você não largar de imediato, eu vou largar tudo que eu estou fazendo para fazer isso. Não, talvez não seja prudente no seu caso. Talvez essa nova atividade seja primeiramente uma renda complementar para você. Você pode adquirir uma habilidade nova, um trabalho novo, e claro, isso leva tempo. Por exemplo, tem coisas que eu estou aprendendo que eu já gostaria de estar arrasando, né? Mandando muito, tudo, mas leva um tempo, tem que ter a paciência de aprendizado, tudo, né? Seja na área artística, seja na área das terapias, né, na área das medicinas da floresta, em qualquer área, demanda estudo, dedicação, respeito, seriedade. Então, você precisa de paciência também, né? Você precisa dessa prudência, saber em que situação você está, inclusive financeira, para poder fazer algo novo, né? Então, você vai precisar, primeiro, talvez pensar numa renda complementar a princípio, e segundo, ter paciência de aprender algo novo. Tá. E o que que eu posso aprender? O que que eu posso fazer hoje em dia? O que existe, né, para ser feito nesse universo digital multimídia? Bem, no mundo, né, sei lá, eu vou colocar a categoria design assim como um guarda-chuva grande, mas existe edição de vídeo, dentro da parte de design existe vários tipos de trabalhos, tem coisas muito específicas. Então, assim, na parte criativa, que é o meu caso, design e edição de vídeo são coisas que me apeteceram muito e que eu me identifiquei e falei, nossa, isso aqui é muito legal. Aí, talvez, alguém de vocês que está aí assistindo pode pensar, pô, eu tenho uma vontade de fazer, sei lá, de... Costurar. Também, assim, mas vamos pegar essa parte tecnológica ainda. Sei lá, eu quero aprender a editar um vídeo e tal. Hoje em dia tem muito conteúdo. Se precisar, também pode me perguntar depois coisas em particular, tirar dúvida, tudo, que eu gosto bastante de conversar sobre essas coisas. Mas, assim, tem aplicativos que facilitam o processo. Por exemplo, você não vai mexer num software complexo como é um Adobe Premiere, um After Effects, né, que são softwares, né? Quem conhece esse caminho, esse mundo, sabe do que eu estou falando. Então, nossa, esse software é muito difícil, eu vou demorar 10 anos para aprender a mexer no negócio. Não. Tem aplicativo de celular que faz edições bacanas, que fazem coisas simplificadas. Ó, eu vou dar um exemplo. Eu não sei se o Tony tá aqui ouvindo a gente, mas se ele não está, vai ficar gravado aqui. O Tony está fazendo um trabalho de divulgação da Rastan Records muito bacana, assim. Eu estou achando muito bacana, porque ele está numa linha de trabalho, ele tem um conceito que está na mente dele. E isso eu estou falando sem conversar com ele, que faz um tempinho que a gente não conversa. Olha, fica falando do Tony, já vai revelando que ele vai estar com a gente. O Tony é um super parceiro aí, nossa. É uma pessoa que a gente quer chamar aqui para falar para a galera. Super parceiro. Rastan é... Sem ele, Curia Ascensão não existiria. Então, ele está fazendo um trabalho. E muitas coisas que ele está fazendo no celular. Eu perguntei, assim, ele está fazendo uns vídeos que tem aquele efeito... que parece que é uma animação, mas é uma foto, só alguns pedaços que mexem, né? Que chama, acho que plotográfico, alguma coisa assim, o nome do efeito. E ele está fazendo com o aplicativo, e está ficando super bacana. E o bacana também é que tem bastante vídeos ensinando, né, a gente a trabalhar também, usar as ferramentas. Sim, tem muitos canais de tem muitos canais de escolas digitais. Eu posso, né, eu poderia citar aqui várias, assim, tem muito, assim, conhecimento não falta na internet. Lógico, existe o excesso, aqui voltando para a questão que eu falei anterior. Existe muita informação, então você tem que saber também peneirar. O YouTube é maravilhoso, tem tudo, mas você tem que saber, puta, qual é o primeiro passo? O que eu quero fazer? Eu quero aprender a editar no celular. Eu quero filmar no celular. Pô, tem um aplicativo que chama Filmic Pro, tem outros também que eles tornam o seu celular
mais dinâmico, mais flexível, assim como é uma câmera, né? Exatamente. Tem mais experiência. Tem até concursos de produção com celular. Não, e tem muitos vídeos incríveis, assim, e não tô nem falando do último... Do último celular, não, você pode pegar modelos anteriores e ele habilita os recursos que não tem no aplicativo nativo. Então aí você já fala, pô, eu consigo filmar com uma qualidade melhor. Aí tem aplicativo de edição no celular. Opa, eu consigo editar melhor. Ah, eu quero fazer, sei lá, eu quero fazer os posts do meu projeto, do meu trabalho, das minhas terapias, tudo. Pô, mas eu não quero mexer no Adobe Photoshop, é complexo e tal. Hoje em dia tem o Canva. Né, que é um site super bacana, tem muita imagem de banco deles que é no plano, tem gratuito também, mas tem o plano pago, tudo. É. Tem muita imagem bacana e ali você já tem umas referências para criar coisas. Né? E isso. Assim, dependendo do caminho que você quer seguir, importante acima de tudo, referência. Você precisa de referências. Ah, eu quero começar a tocar, eu quero fazer música de rezo, música devocional, música consciencial, música da nova era. Pô, você não vai pegar, né, sei lá, um outro gênero, não. Você vai procurar músicos dentro daquilo para você ter uma base e, lógico, outras inspirações, que é o que eu sempre acho importante, você pegar inspirações em outras coisas. Ah, eu quero fazer, que nem você falou, né? É que não é muito da minha área, assim, coisas manuais, mas, por exemplo, você falou costura, né? É. Tem a mãe de um grande amigo meu, amigo de infância, a Cris, nossa, ela tá fazendo umas coisas de tricô que eu acho surreal. Eu jamais acho que eu conseguiria nessa vida fazer aquilo. Então, Rafa, falando assim... É muito incrível. A gente percebe que toda essa, né, essa mobilização, essas ações de um novo tempo, o que está acontecendo? Né? O novo tempo está trazendo autenticidade. Então, as pessoas estão começando a despertar, não só para o fazer autêntico, né, como a gente vem falando, de ter repertório, de construir algo assim, com autenticidade, mas também as pessoas estão querendo ter... então, o seu hábito de consumo também está mudando, né? As pessoas não querem mais uma roupa, de repente, que tem um monte de peça, que você vai lá numa loja. Elas querem algo mais autêntico, que é feito ali pela pessoa, né? Que, de repente, conhece a pessoa, sabe dos valores daquela pessoa, né? Que a pessoa costura, que é único, uma peça, de repente, um amuleto, um colar, que é algo que é único, né? Que é seu. Então... Sim. As pessoas estão mudando esses hábitos, né? Então é bacana para quem está aí nos assistindo ver que existe assim, um universo expandindo de autenticidade, tanto para o consumo para quem produz. Né? Sim. E lembrando que. Voltou? Tá dando umas travadinhas. Uhum. Tá. Vamos lá? Então, gente, a gente quer agradecer a paciência, o carinho, vocês se manterem conectados, apesar das... Mas a gente está muito feliz de poder ter falado com o nosso querido Rafa, tá aí com vocês também, sintonizados. Então, a gente agradece. Esse foi o primeiro InlaCast, Eu Sou Outro Você. Ações de um novo tempo, trazendo aí sempre um convidado. Semana que vem vai ter mais um convidado, uma pessoa também querida, que vai poder falar de algum tema bacana.